Bom dia, pessoal. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. E hoje, pessoal, eu estou com mais uma super dica para vocês. Gente, hoje nós vamos estar falando da estaqueada graviola gigante. É isso mesmo, gente. Nós estamos aí com várias mudas da graviola gigante. Muitas pessoas pensam que é enxerto, mas não é enxerto, gente. São clones de árvores frutíferas adultas que já produzem. Quando você faz uma estaqueia de uma galha dessa, você está produzindo clone, como se fosse tipo um enxerto, mas não é enxerto. Hoje nós vamos estar passando para você aí o passo a passo. Se tiver um pé desse num vaso produzindo sua graviola, isso é a coisa mais linda do mundo. Estamos com esse projeto, vamos estar passando para você, passo a passo, como você enraizar um galho e ter sucesso no seu plantio. Gostou da ideia? Deixa um joinha, se inscreve no canal, compartilha com as tuas amizades e vem comigo que hoje o vídeo é sobre enxerto, para dar continuidade à nossa série. Fique com Deus, vem comigo agora. Voltando aqui, meu povo, como vocês estão vendo, são quatro estaquias de graviola gigante, todas enraizadas, gente, com sucesso. Como vocês estão vendo, gente, eu não lavei as raízes, gente, porque eu quero deixar aqui do jeito que veio. Vocês estão vendo, se vocês quiserem ver as raízes lavadas, tem outros vídeos nossos aí que nós já mostramos as raízes lavadas. Essas daqui eu não lavei, eu acabei de puxar de dentro da terra. Faz umas meia hora que nós puxamos. E como vocês estão vendo, está toda enraizada elas. Um galho herbáceo lenhoso, como vocês estão vendo. E o procedimento é o mesmo, gente. Todo dia nós estamos aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo programa. Para quem me conhece já, tá aí. Antes desse vídeo começar aqui, gente, eu quero te pedir aí um obrigado, gente. Nós estamos chegando a 10 mil inscritos no canal. E isso é muito gratificante para mim, gente, porque nós nunca esperamos, né, chegar a esse nível de 10 mil pessoas acompanhando nossos vídeos. Eu nunca imaginei, gente, quando eu comecei a fazer vídeo, gente, eu não sabia como funcionava, não sabia que era um canal. Eu, para mim, pegava vídeo, sacudia lá na internet e deixava pular mesmo. Eu não sabia de nada como funcionava. E depois eu fui vendo as pessoas fazendo os vídeos, gente, e não como de plantações, mas de vários tipos. E esse negócio aí foi me apegando muito, gente, porque quando eu era menor, eu sempre gostei, gente, de plantar. Quando eu fui criança, sempre gostei muito de plantar. Não é de agora não, gente. Você tá entendendo? Eu sempre gostei muito de plantar. Tá entendendo? E sempre gostei também muito de fazer filmagem. Sempre gostei também de estar filmando, né? Fazer filmagem. Combinou um com o outro, eu decidi que foi pra isso mesmo que eu nasci, gente. Pra fazer vídeo pra vocês e mostrar o que eu mais gosto de fazer. Mas tá bom, Paulo, você tá falando muito, deixa de enrolação, passa o vídeo, calma, gente. O vídeo é esse aqui, o procedimento você sabe qual é. Nós estamos usando esse hormônio aqui, ácido indobutílico. É um hormônio enraizador, parece um sal, vocês estão vendo aqui, ó. Esse hormônio aí é encontrado em casas de jardinagem, centro da cidade. Você anota aqui esse número, ó, esse nome aí, dá o pause aí, leva lá nas suas casas lá de orquídea, jardinagem, e peça esse hormônio aqui. Você vai encontrar,
que é que vocês vão fazer, gente? Tô com uma galha aqui, ó, fininha. Gente, tem gente aí, né, falando aí, vídeo aí, que não, bota um galho assim. Gente, um galho muito fino assim não é impossível de enraizar, mas é mais difícil. Procura um galho mais aqui assim, entendendo? Tô fazendo aqui só pra dar exemplo. Você vai melar aqui, ó, gente, ó. Você afunda aqui, deixa aí 10 minutos, por exemplo. Se você tiver mais de um estaca, você for querer enraizar mais de um estaca, gente, o que é que eu indico a você? Eu digo você botar uma colher de sopa, daquelas colherzinhas de botar açúcar no café, aquelas colherzinhas. Você bota uma colherzinha daquela em um copo de água e bota suas estacas dentro durante meia hora. Gente, não pode passar de meia hora também. Tem que ser tudo pela a lei como é, gente. Tem que ser tudo no conforme tá escrito, tá entendendo? Nós vamos ter essas estaquias aqui, gente. Essas estaquias aqui, qual é a vantagem, gente? Quando nós ensinamos vocês a fazer um estaquia aqui, a vantagem, gente, é que você não vai produzir uma muda pela semente. Qual é a vantagem, pós, de ter uma muda assim e uma muda da semente? Não é a mesma coisa? Não, gente, não é a mesma coisa. Por que não é a mesma coisa, gente? Porque, gente, uma muda da semente, se for uma muda graviola, você vai precisar de 5 a 6, 7 anos de idade, esperar ela fazer para você colher seus frutos. E você pegando um galho desse aqui, um galho de uma frutífera que já produza, esse tempo é muito reduzido. Com um ano, dois anos, você já tem fruto. E eu já vi história aí de gente com 6 meses aí, de ter dado frutas aí. Até a gente aqui mesmo, nós já fizemos vídeo com o frutífero feito do estaque assim que nós fizemos, que com muito tempo, menos de um ano, já produziu fruto. Botou pelo menos uma frutinha, mas botou. Tá entendendo? E o que é que vocês vão fazer? Depois que esse procedimento tudinho aqui, ó, você vai pegar, ó, vai botar na areia aqui molhada. Vai deixar aí, gente, durante todo o período de um tempo, só na sombra, nada de sol, aguando, a terra sempre úmida. Não pode deixar secar, gente. Deixar num lugar guardado assim, afastado assim, bota no cantinho das plantas assim, um lugar escondidozinho. Que as estaquias gostam de um lugar escondido. Você escolhe aí no seu jardim um lugar escondidozinho assim, ó. Bota ela lá e esquece. Deixa sempre a terra úmida. Depois você vai estar aqui me agradecendo. Se for mentira, você deixa teu comentário aí me chamando de mentiroso. Mas faz aí e tu verás. O procedimento é esse aí, gente. A graviola é uma fruta rica em várias vitaminas. B1, B2, vitamina C, vitamina E. É rica em antioxidantes, magnésio, cálcio. É uma fruta, vale muito a pena. Eu vou dizer a verdade a vocês, gente. É uma fruta que eu não sou muito chegado a comer ela assim, é o fruto. Mas se eu for saborear sua vitamina, o suco, o sorvete, a torta, aí sim, gente, eu dou lhe valendo mesmo. Entendendo? O fruto eu não gosto muito de comer o fruto, não. Eu como, não é dizer que eu não como, eu como. Mas a minha tara mesmo na graviola é os pratos. É muito delicioso. E é isso aí, esta aqui é isso aqui. Nós temos que estar passando para vocês aí, gente. Para vocês não estarem gastando dinheiro de vocês aí em vão. Com frutíferas. Tenta fazer aí, gente. Nosso objetivo aqui, gente, é trazer um palmar aí para sua casa. Um mini palmar. Uma hortinha plantada em vaso. É muito bom, isso é tudo, gente. E a nossa intenção aqui é conduzir você a um futuro próspero com a natureza, tentar recuperar o que o ser humano tanto destruiu aí e continua destruindo e ninguém faz nada, entendendo? Então vai chegar um dia que, se nós formos querer a natureza, gente, nós vamos ter que ter plantado ela para nós mesmos. Porque se nós formos criar a natureza pelos outros aí,
É, não vai existir mais, ou senão os pedacinhos que vão existir você vai ter que pagar para assistir e prosperar daquilo ali, sim, beleza. Então, você tem um terrenozinho aí na sua casa aí, vale muito a pena aí você querer fazer esse procedimento. Eu te garanto que isso vai melhorar a sua vida. É, você se acordar de manhã cedo, pegar um pedaço de fruta, ir para sua horta assim, antes de trabalhar. Não tem palavra, é uma sensação muito boa, muito ótima, que eu quero passar para vocês aí. Tenho certeza que vocês vão gostar, gente. Então o vídeo de hoje foi esse aí, espero aí que vocês gostem. Dá um joinha aí, se inscreve no canal para estar incentivando a gente. Nós amanhã estaremos aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo casal, com mais uma programação para vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau, meu povo.